Bom, e fala galerinha do canal Kit Dark, estamos aqui para um vídeo que vai ficar do lado do vídeo de Cavaleiro do Zodíaco. E eu estou aqui com o Drovan do canal Drovan Gamer, o E aí, galera, canal Drova Gamer. Gamer aqui, o rei do Ryan de PVP. Ótimo. Então, Drovan, vamos falar aqui agora da lista de animes de um tier de animes com personagens femininas, Jafarin, De Akin. magia. Mas lembrando, pessoal, deem um like, se inscrevam, curtam, compartilhem. Vamos começar em primeiro lugar. O campeão de todos, o primeiro de todos. Eu deixa eu começar falando do primeiro até o último, porque já quebra o clima. E eu gosto Exato. disso. É bem melhor contar do primeiro para o último. E o primeiro de todos, Sailor Moon. O Drovan e eu entramos no mesmo consenso. Sailor Moon é muito bom. Sério, quem não viu Sailor Moon, assista. É um Tá dos certo melhores que animes do teve mundo. os reboots, mas o clássico, do primeiro que você vê, você tá achando no primeiro momento, velho. Não tem Quem como, não... muito bom. Quem é otaku de verdade tem que ver Sailor Moon. E quem não gosta de Sailor Moon, enfia no teu... Continuando. É muito bom Sailor Moon, gente. Sério. Recomendado demais. Nossa. Serena Tsukino. Ela começa como uma garota normal, blá blá blá. Ela descobre que ela é a reencarnação de uma princesa que tem que salvar todo mundo e tem que descobrir as outras Sailors. Aí começa uma treta gigantesca para derrotar vilões que tentam destruir o Império. E descobrimos que realmente o anime no final ele é bem diferente do mangá. Porque no mangá tem uma finalização diferente, mas é espiritualmente igual. Então, sim. É muito bom Sailor Moon. E É se não muito fosse legal. tão bom, não teria tanto reboot dele. Se não fosse, se ninguém gostasse. Verdade. Sailor Moon é um clássico do gênero. Todo mundo conhece Sailor Moon. Diga um que não conhece e não ama. Porra, quem não ama Sailor Moon tem que Somente a começar a música. amar. Taran, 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 Não, taran, melhor. taran. Eu sei cantar. Mesmo querendo, não posso ser Ser sincera, sincera. Que pois nos meus meus sonhos sonhos eu me eu me confesso. confesso. E nesses Nesses sonhos sonhos voam vou fantasias que fantasiar. muito insônia me causaram. Vamos para o número 2. Número 2, a série Pricuá. Fúria. Pricuá. Fúria. Nós não tomamos Precúria, velho. Porra, velho, Precure é muito bom! Quem não assistiu Precure, são muitas temporadas. Nem vou contar agora, porque senão vão falar: ah, são esse número aqui. Porque todo ano tem suas precures. Na atual que estamos é Tropical Rouge e Pricuá. E é muito bom, velho. E Isso. também tem a melhor mascotinha, uma coisa mais fofura que vocês vão derreter o coração de vocês, tão fofura que é. Precure tem ação, tem diversão, tem Imagina. fofura, tem tudo que vocês querem. E Sério, um tipo fã de assim, shonen ama tipo isso. assim. Tem que tramar sério, mas tem que ter mais engraçado que você ri isso e procura. É bom que, tipo, você ri, você esquece tudo que ia acontecer, você foca. Curte demais, é engraçado, porque melhora o seu dia a dia. Quanto coisa do dia a dia que acontece. É muito bom. É, tirando alguns personagens que às vezes são estranhos, o resto é muito bom, porque, sério, Pricuá tem ação. E quem quer ação vai ver Precure. Ah, Precure tem ação, E pessoal. realmente, os poderes que eles usam tem muita poder referente a outros animes. Tem uma Precure que usa um fucking Ave Fênix. Exatamente. E é muito bom. Um fucking Ave Fênix. Assistam. Sério, é muito bom Precure. Nossa, não dá. Muito bom. Eu sou apaixonado por. Eu não gostava. O Kit me mostrou Precure. E eu me apaixonei. Depois comecei a ver, eu tô apaixonado por Iríamos Precure. falar de Zombieland Saga, mas seria muito favoritismo. Então vamos falar É. agora de Sakura Card Captors. E não é Yu-Gi-Oh! Take Cards, não, tá? Essa, se não me Sério. engano, foi a primeira, antes do Yu-Gi-Oh! Ou Ah, e Yu-Gi-Oh! Take Sakura, pessoal, não tem tanta ação. Na realidade, a ação de Sakura é tipo. Quase não tem ação. Mas, tipo, a história, o enredo, o contexto, você se identifica demais com o contexto de alguns personagens. A história, você meio que se comove, você entra realmente na história. Você se sente como se tivesse parte de lá. É, realmente, é muito bom, velho. É Sakura Card envolvente. Captors, quem não ama aquela coisinha fofa falando? Nossa, a dubladora da Sakura é a mesma dubladora da Serena da segunda temporada em diante. É muito bom. E sem falar
que as músicas são maravilhosas, velho. Você se apaixona pelas músicas. Narias, Precure e Sailor Moon também tem músicas apaixonantes. Exato. Você vai se apaixonar. A gente recomenda demais. Muito bom mesmo. Olhem só, pessoal. Em quarto lugar, vamos falar de Medaka Box. É um anime bom, de ação, luta muito bom, de magia bruta. O contexto da história realmente é bom. É muito bom. Quem gosta tipo de mais ação pancadaria, menos conversação e mais porrada, esse anime é recomendado. É um shonen purinho. Mas é muito bom. Recomendo, a gente recomenda também, na verdade, Kit. É, muito bom. Bem, como na lista nós tínhamos que falar um de cada categoria, tinham muitos animes, mas vamos falar agora de um que até que é bonzinho, mas Não faz, não faz deixa. pouco, não faz pouco de sentido É, ter. a primeira é explicável. Tipo, é muito boa a primeira Mas tipo, temporada. depois começou coisa que você não sou, tipo, imagina com um mecha do nada, velho. Nada, desculpa, não tem nada a ver, velho. Um mecha não é focado em magia, mas um shoujo, que é magia, um shoujo não tem nada focado em mecha. Se fosse mecha, ia ser o quê? Ia ser como Code Geass e tudo mais. Esse sim pode, mas tipo, não coisa de magia pura de pancadaria. Não faz sentido botar em mechas. É, e outra coisa que a arte não faz muito sentido é que, sei lá, tocou o coração de muita gente, mas robôs gigantes e meninas acho que é uma coisa que. Ah, eu sei. Ah, lacradoras vão engenhar. Não, eu caguei. Ele Misturo os não dois, que combina. estranho. Tipo, se for tipo anime de mecha, ganda normal, beleza. Agora, mulheres pode pilotar de boa, a gente aceita, mas em Mahou Shoujo, que é focado em magia, e quer ver robô, uma controlar no robô que usa as magias brutas de combate. É, tipo. Quando eu vi Rei Art, eu pensei, nossa, arcos, magia, um RPGzão gigante, eu vou assistir esse negócio. 5 minutos depois. Puta que pariu, quem enfia um robô gigante nessa porra? Que não faz sentido nenhum. É, robôs não fazem sentido. Bem, mas nossa recomendação do nosso top 3 é Sailor Moon, Purikiwai e Sakura. Claro, os Ah. Homens de Saga seria colocado, mas é anime de idol, então não é um Mahou Shoujo, não é de E você magia. falar que ia ganhar de todos. Porque é muito bom. Lirirei, é meu favorito. Ai, não tem como não baixar apaixonar por aquilo. É, nossa camarãozinha. É. Até o próximo vídeo, pessoal. Esse foi o nosso top 5 de animes shoujo. E realmente, nós. A, Não nossa. é, e lembre-se, não é Jojo, é Shoujo. Até o próximo vídeo, tururu.